Eu acho um ingrediente super ruim.
Eu comia tanto quando era bebê. Olha essa banana. A gente não tá gostando do ingrediente. A gente vai deixar na geladeira e depois fazer Tem tudo que da cortar, faca. tem que cortar. Calcinha aqui. Ei, eu não sei quem que tirou aqui. Não sei. Ah, vou pegar esse daqui, vou pegar esse daqui. Eu não separei não, gente. Se for ruim, molho inglês. Ah, molho chão. Tava aqui. Eu vou colocar só um pouquinho. Não. Olha ali, Mari. Não, coloca pouquinho. O meu já tá bem delicioso. Já coloquei a banana. Agora, ai, calma aí. Ai, esse. Deixa eu tirar no tela. Não. Maionese. Eu não mostrei o meu, mas era molho inglês, tá, gente? Isso, pronto. Agora sou eu. Deixa eu pegar. Você tá pintando? Eu? Eu não. Que isso? Você botou só um tiquinho de nada. Tá gravando? Tá muito ruim. Tá gravando? Você não tem dor de barriga, não? Tá bom. Ué, você queria fazer os multi-challenge? Chantilly! Eu não gosto de chantilly, gente. Esse daqui é de massinha. Como eu queria essa ferra. Eu vou já, pode tirar? Eu não sei muito colocar, deixa eu ver se eu consigo. Bom, né? Bom, pode tirar? Tá demais, azeitona. Eu acho que vai ficar... Nutella! Nutella! Foi... Vou colocar bastante. Ih, coloca bastante, porque isso fica bem gostoso. Muito gostoso. Eita, eita. Que delícia, estradinhas. Ai, Nutella com banana. Ai, love. Ó, é muito gostoso Nutella com banana. E eu acho que isso não vai ficar bom, não. O meu não vai ficar bom. Além de ter leite condensado, essas coisas, não vai ficar bom. Claro. Pode comer a colher? Pode? Pode, claro. Pode, depois você bota pra lavar. Aqui, ó. Coloca aí as colheres. As colheres. Tá, agora sou eu, né? Ai, droga. Oh, meu Deus. Ingrediente bom. É uma super. Último ingrediente, claro. Doce de leite. Vai ser o seu. Deixa eu pegar, me dá pra ela. Ai, que delícia. Que delícia. Doce de leite. Ó. Oh. Você fez umas injustiças, você colocou bem pouquinha maionese. Eu coloquei mais depois, Mariana. É, colocou mais. Agora eu... Tá bom. Meu, vai ficar terrível. Tá bom, Mari, tá bom. Eu tô com medo de beber. Vai, mamãe, aqui. Coloca lá. Você mostrou pras meninas? Mostrei. Aqui. Calma aí. Coloca lá. Deixa eu fechar aqui. Agora eu vou bater essa porcaria. Eu tô com medo, vamos lá. Quero o seu copo. Vamos. Esse leite tem que ser antes. Bate junto com o leite. Coloque aqui no experimentado. Não bota muito que você vai ter que beber isso tudo. Verdade. Quanto não bota muito pra mim, por favor. Tá bom, mano. Aí vai ficar com gosto. Ei, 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 que bom. Parece bom, mas não vai ficar bom. Propaganda de ruim. Isso daqui é tá bom demais pra ser verdade. Isso daqui é tá bom demais pra ser verdade. Dá um clique e tchau, tchau. A gente parece muito, gostei muito, muito. Isso daqui tá muito ruim. Mãe, we'll be right back.
desafio, tô com medo. Calma aí. Mano, que cheiro de banana agora do da Mariana tá com azeitona horrorosa. Meu Deus. Vamos lá? Não. Vem? Não. Se inscreva no canal, deixa seu like que agora eu vou morrer, tá bom? Vamos, calma aí. Eu vou tapar o... Eu vou pegar a garrafinha d'água aqui, ó. Pega sua garrafinha. Aqui, ó, tudo junto. Eu também. Tudo eu vou junto. Quebrar esse copo no chão. Vai, Manu. Eu vou beber. Você vai beber? Vou. Eu não bebi, não. Muito bem. Bem. É ruim, mas não tão, tão ruim. Eu não engoli. Não engoliu? Engoli. Sério? Azeitona? Até que é bom. Vamos lá, gente. Vocês comem isso no dia a dia. Vamos mostrar pra todo mundo que vocês merecem curtida. Um, dois, três e já. E vai num gole só. Vocês não quiseram fazer? Sabor de banana. Bom. Gente. Sai! Sabor de banana, meu. Só que tá com bem fedido. Tem que beber mais? Você... Não. Mariana, não acredito. Olha só, meu. Eu vou beber. Vou beber tudo. Ui, que mais coisas. O meu tá com azeitona, gente. Não tem nada pior. Eu vou tentar beber tudo. Até que não tá tão ruim. É só com azeitona. Vou beber, calma aí. Quente, mãe, pode colocar gelo? Não. Não faz parte do desafio. Vou colocar gelo. Gente. Posso provar o seu? Pode. Calma aí. Deixa eu provar o seu. O dela tá gostosinho, só tá quente. Só tá quente. Eu odeio banana. Coloca aqui, né? Vai, Manuela. Calma aí. Quanto mais água você botar, mais você vai ter que tomar. Verdade. E o meu aqui, ó, tá até o meio, porque eu coloquei gelo também. Só você tá pra gente presente. Tá geladinho. A gente vai conseguir. Eu não vou conseguir. Já parei. Calma aí, eu consegui. Calma aí, eu consigo. Eu consigo esse desafio. Só se for de estaca, né? De estaca, né? De estaca, né? Que é isso? Que é isso? Que é isso? Eu só tô falando de ela. Só tô falando pra ela. Isso daí tá com respeito. De banana horroroso, que nem o Lonovit não conseguiu comer banana com ketchup. Agora? Banana. Eu consigo! Se eu conseguir, dê muito like e compartilhe com seus amigos. Se eu conseguir, essa vai ser a pena. Se eu conseguir, muito like, comenta e se inscreva no canal. Bebe um pouquinho do meu. Deixa um pouquinho. Não. Bebe um pouquinho do meu. Você bebe. Já bebeu o meu, não? Não! Eu não bebi o seu, Manu. Vai aqui. Vai, bebe o meu. Eu não vou beber o seu, não, Mariana. Deixa ela terminar o dela, Mário. Vai, vai. Anda. Mas eu te desafio a tomar o meu. Eu já tomei o seu. Tá gostosinho.
O meu tá pior. Ou se você tá aqui. Ela ganhou. Ganhou. O meu tá muito horrível. Calma aí, cabelo. Alguém consegue. No finalzinho tá bebê. Bebê. Mexe. Você, alguém consegue? Alguém já conseguiu tomar o seu Smoothie Challenge todo? Coloque aqui nos comentários. Eu não consegui. Olha, essa daqui, se ninguém colocou e ninguém falou nada, essa daqui, ó, primeira e única, vai tomar tudo. Além de estar ruim. Né? Toma aí, ó. Deu uma Nutelinha no final. Que delícia. Mas eu te desafio agora a tomar o meu, que tá super lindo. Super. Não. Eu te desafio. Desafio. Não, eu ganhei do mesmo jeito, mas eu vou beber tudo. Ava! Vou beber tudo. Ava! Vou beber tudo. Ava! Isso aí tá horrível. Prova o meu. Só um pouquinho, mas senão vai acabar. Eu... Tá bom. Não gostei tanto. Tem banana. Eu odeio banana. Quando eu vejo coisa nojenta, eu vomito. Tá acabando, olha lá. Só falta 2 pela metade. Mas, se vocês saberem o gosto, o meu gosto do Smoothie Challenge e o gosto dela, revê aí, coloca tudo num copo, bate e bebe pra ver. Bebe, faz isso. Não é propaganda, mas aquela Helma de azeitona aqui, eu acho que ninguém consegue. Se conseguir, parabéns, só que vende no Facebook. Guanabara. O meu tinha Helma de azeitona. Guanabara, compra. Tá naquela de maionese, ketchup e dá na sessão desses. Agora só falta mais um pouquinho, ó. Um dedo. Não, dois. Um. Isso aqui tá super horrível. Revê toda essa receita. Tá faz quente. Isso. Faz isso pra mim. Calma aí, deixa só bater um pouquinho pra ficar geladinho, porque tá quente. Não, vamos provar pra todo mundo que você tá bebendo. Você vai beber um pouquinho do meu. Você vai. Fica ruim quando eu sentir. Acabou? Acabou. Cadê o seu bolo? Muito like, porque muito, olha. Muito. E se inscreva no canal. Eu fiquei muito chateada no ketchup mostarda e maionese. E eu fiquei muito chateada com azeitona.